lateral como um ala. E se encaixando aí no ali o Nino. Insiste o Fluminense. Bola com o Ganso. Tem muita qualidade. Keno. De novo o Ganso. Acha no meio. Belo passe. Alexandre de primeira. Pro Keno. Dentro da área. Olha o Keno. Candidato a ser artilheiro da Libertadores. Até porque ele é sinônimo de gol, né? E o Fluminense tem possibilidade. Com o Nicola. Abraço, de espetáculo. É, tá com moral aqui com a rapaziada, Nicola. Aí vai chegando no campo de ataque. Porte em cristal. Uma finalização a cada 2 minutos. É um número impressionante. Assim como é impressionante também o número de finalizações no alvo. 1 de 7. Precisa melhorar. Na devolução. Olha o Ganso. Ó, desfila. Desab, perdeu. Agora vai, Keno. Um rebote. Ganso por cima. As chances criadas. É isso. E lá vem o André. Ganso, olha ele aí. De calcanhar é mais. Lança bem. Toca pro Ganso. Lá vem ele. Que bola. Que é isso? Pro Samuel Xavier. Cruzou na área. Passa. Acaba narrando lá atrás, João. É. Lá vai a bola pra fulano, ciclano. E aí quando a bola vinha, era bico pro cruzamento. Olha o Ganso. Olha a facilidade. Tranquilidade. Tô vendo. Lima chega na jogada, Ganso só num toque, só de primeira, não precisa muito. Ser utilizado em diversas funções. Acho que o Cano estava voltando para beber água. Ah, sim, para hidratar. Porque realmente... Não dá. Jogo importante, fora de casa, com o time adversário se lançando ao ataque. Esses gols podem...